is with great pride that I welcome you into the American family. No matter where you come from or what faith you practice, this country is now your country. Our history is now your history. And our traditions are now your traditions. You enjoy the full rights and the sacred duties that come with American citizenship. Very, very special. There is no higher honor, there is no greater responsibility. Como vocês observaram, né? Hoje foi o dia da minha cerimônia, que eu recebi o meu certificado de cidadão americano. Estou muito feliz e creio que toda a igreja Viva 24 Horas também está feliz. Quero louvar a Deus pela vida do nosso reverendo, pela vida da pastora Cristina, pela vida de todos os pastores, missionários, obreiros, os nossos irmãos lá de Gramacho, né, que sempre oram por nós, os nossos irmãos das igrejas filiais do Brasil, da Europa. Eu que fui alcançado na missão do esporte lá na Holanda, né, em 1999, ingressei nessa igreja, fui discipulado pelo nosso reverendo, os pastores e colaboradores, e para a honra e glória do nome de Jesus, alcançamos algo que para mim era imaginável, né? Eu que nem gostava de estudar inglês, hoje, né, estou na América, representando o nosso reverendo como um dos pastores auxiliares. Cheguei aqui através do futebol, né, jogando futebol no DC United. E hoje, graças a Deus, acontece algo que só através de um milagre, né? Nós, graças a Deus, chegamos e tivemos essa oportunidade de ter esse certificado como cidadão americano, tanto eu como a minha esposa, a pastora Helenice, as nossas duas filhas, Emily e Carol. Então eu tenho muitos motivos para estar agradecido com Deus, louvando a Deus pelo reverendo, por todo esse ministério. E assim como a Bíblia diz, né, que eu e minha casa serviremos ao Senhor, né, eu digo que eu e minha casa somos cidadãos americanos. Está cumprindo a promessa, está cumprindo aquilo que o reverendo declarou em 1985, que a nossa igreja seria uma potência missionária e é uma potência missionária, e chegou aqui na América. Glória a Deus!